Dudes in the Cup.
6 za 5 10. 6. Parou. Você, parou. Ah, já está, já. Tinha parado.
As voltas estão aí todas velhas. Thank you.
até muito perto das coisas da próxima vez. Thank you.
Thank you.
Hã? Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
pokazali. Thank you.
Thank you.
čemu. Mislim se da je zadnji nisam da. Ne vidim. Ok. Hm?